Tá, Mato, dá o papo reto. Esse moleque aí parece com o quê? Porra, nada nele é bonito. A tua estrutura é óssea facial, é angelicalmente, demoniacamente horrorosa. Tá boladão, sou o caveirão, padoque, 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 padoque de dentro. Com a mochila nas costas, a Glock na cintura, eu troco, tiro toda hora, preparado e consciente. Tropa da raiz, a tropa da raiz, só taca remetente, o melhor já